Salve galera, beleza? Sejam todos bem-vindos ao canal da Mecânica MGR. Vamos iniciar mais um dia de mecânica aí pra vocês. Vocês estão vendo aí no fundo aí, olha quem voltou com a oficina aí. É a brava do meu cliente aí, o novo cliente, né, o Leandro. Aquela brava aí que tava fora do ponto aí, que a gente acertou. E ele falou pra mim, tinha falado pessoalmente, comentou nos comentários que ele ia ser meu cliente e tá sendo de verdade. O que a gente vai fazer nela aí, galera? Ele já tinha comentado comigo antes de trazer ela, com aquele problema. Ele tem que dar uma manutenção aí na suspensão dela. Tá com os barulhos na suspensão, a gente vai trocar uns componentes lá. E outra coisa que ele me falou também, que eu vou verificar pra ele, é o sensor de nível lá do tanque, né, que marca o combustível. Ele tá achando que tá um pouco lento, então eu vou abrir lá e vou fazer uma análise lá pra ver o que tá acontecendo. Beleza, galera? Então acompanha o vídeo aí. Bom, galera, aqui no Brava, a primeira coisa que eu vou fazer é fazer o teste do sensor de nível lá, né? O Leandro falou que tem hora que marca, agora por exemplo tá marcando certinho, tem hora que não tá marcando direito. Então vou mostrar pra vocês lá onde que fica esse sensor de nível aí. Ele fica aqui atrás, ó. Aqui, ó, ele fica aqui debaixo, né? Tem que tirar essa tampa. Fica junto aí com o módulo da bomba de combustível, né? São 3 parafusos, eu vou destampar aqui e a gente vai dar segmento aí para tirar esse sensor de nível, que eu vou fazer um teste nele aí. Beleza, galera? Aí, galera, aqui agora a gente já tem acesso aqui, né? Pra vocês verem como que é. Tem a linha de pressão, linha de retorno aí. Essa aqui é do canister, né? Para tirar o vapor do tanque aí. Aí tem aqui, esse aqui alimenta a bomba. Esse aqui vai lá pro sensor, vai lá pro... Na verdade vai pro módulo, para depois o módulo mandar informação pro painel do sensor de nível. Então eu não vou tirar aqui pra gente fazer o teste fora do tanque. Beleza, galera? Aí, galera, removi tudo aí, ó. Todas as mangueiras, os conectores. Aí aqui, para poder remover, aqui seria uma porca, como vocês sabem, tem que ter essa ferramenta. Eu uso essa ferramenta universal. A gente vai colocar ela aqui, ó. Deixa eu achar a posição certa para ela, para soltar. Mais ou menos aí, ó. Essa chave aqui, galera, da Raven, para quem queira comprar aí, ó, da Raven, o código dela é 108003. Beleza? Então agora eu vou soltar pra gente tirar o compartimento aqui da bomba para verificar aí o sensor de nível dele aí. Galera, removi aqui o módulo da bomba de combustível e o sensor de nível, né? Esse carro já é equipado aí com sensor de nível tubular, que eles falam aí, ó, para vocês verem. O sensor de nível tá aqui dentro, né? Não é aquela boia com aquela hastezinha. Mas aqui, galera, eu já achei um pequeno defeito aqui, vamos dizer assim, né? Tá meio oxidado aqui, justo no sensor de nível dele. Deixa eu pegar o contato aqui, ó, lá pra vocês verem, ó. Parece que é tipo oxidado, não, tipo um mau contato que tava dando aqui. Então eu vou jogar um limpa-contato aqui e aqui na tampa. Aí eu conversei com ele. Muita gente aí abre esse compartimento aqui para limpar os contatos que tem aqui dentro. Só que é arriscado, galera, fazer esse serviço aí e depois nem funcionar mais o sensor de nível. No caso dele tá funcionando, ele só tá achando um pouco lento, né? Então pode ser, o problema pode estar aqui nesse fio aqui. Então eu entrei em contato com ele lá, expliquei pra ele, se ele quer que abra, pode ser arriscado, voltar não funcionar mais. Aí ele pediu só pra fazer a limpeza aqui. Mas aí tá aí, mais caráter aí de curiosidade pra mostrar pra vocês, né? Eu já sabia que era assim. Eu desmontei porque pode ser que às vezes aqui também eu vou dar uma checada aqui, ó, no conector aqui embaixo, para ver se tá tudo ok. Vamos jogar um limpa contato aí. Aqui, ó, galera, fica a bomba de combustível, né? Aqui dentro, ó, aí tá as mangueiras aqui de linha de pressão, que é a linha de pressão, aqui é a linha do retorno. E aqui é onde que eu tirei aquela mangueira para tirar o vácuo, a pressão do tanque, né? Vai lá na válvula do canister. E aqui, ó, a porca que eu falei pra vocês, é que tem que soltar dali, né? Certo? Então não tem muito segredo. Aqui é isso aí que eu tô te falando pra vocês aí. Já falei com o Leandro, ele falou que é só pra fazer a limpeza ali. O
Ok, galera? Então eu vou fazer a limpeza e vamos remontar. Aqui o detalhe, na hora de montar, passa uma vaselina nessa borracha aqui, ó. Pra ela encaixar bem lá, ó. Pra ela encaixar aqui na boca do tanque sem dobrar, sem nada. Se ficar dobrado aqui, ó, a hora que o cliente encher o tanque, pode acontecer de vazar gasolina, né, e dar cheiro de gasolina dentro do carro. Perfeito, galera? Bom, galera, aqui, ó, vamos jogar esse limpa-contato da Orbi aqui, ó. Já tirei os conectores ali, né? Tanto da nível de combustível como da bomba. A gente joga aí, ó, pra fazer a limpeza, tirar qualquer oxidação, óleo. Ele tem secagem rápida aqui também, ó, certo? E nessa parte aqui também. Deixa eu pôr mais pra cá pra pegar a luz aí pra vocês, né? Eu sempre pra limpar bem mesmo lá os contatos. E depois, posteriormente, lá no chicotinho, né? É o que tá mais afetado aqui, ó. Aí eu vou jogar, galera, segurar a câmera e jogar aqui, não vai ter jeito. Beleza? Então é isso aí. Aí aqui, galera, ó, pra trocar, né, vamos perguntar aí como é que eu tiro a boia aí. Só destravar aqui, ó. Vai destravar aqui, aqui dentro tem uma mola, certo? E depois destrava aqui, sai só o sensor de nível aí. Não tem segredo depois que tira aqui. Valeu, galera? Aí, galera, remontei o compartimento aqui. Vou mostrar mais um segredinho aqui pra vocês da mecânica, ó, que eu faço há muitos anos aí, desde que veio os carros com injeção eletrônica, né? Tá vendo aqui, galera? Eu desmontei a pontinha do conector. Deixa eu pegar na luz aqui, né? Senão vocês não vão ver. Tá vendo aqui, ó? Tem essa pecinha, ó. É só destravar ela aqui, as lateralzinhas. Tira primeiro a guarniçãozinha de borracha. E aqui, ó, aparece os conectores. Aí o que a gente faz aqui, galera? Pega uma agulha. É que com a mão aqui eu não consigo. Se tivesse alguém filmando, eu mostraria pra você. Enfia a agulha aqui nesse lado onde tá minha unha aqui, ó. E dá uma fechadinha nos dois conectores pra dar uma pressãozinha. Certo? Aqui eu já joguei o limpa-contato. Depois remonta lá a travinha e a guarnição e pluga lá. Perfeito, galera? Mais um segredinho aí pra vocês aí. Aí, remontado o sensor lá, galera. Tá marcando igual tava mesmo aqui, né? Na mesma quantidade aí no que eu comecei a mexer. E aqui, galera, sempre que montar, dá uma funcionada, certifica, ver se não tem nenhum vazamento aí, né? Deixa eu ligar essa lanterna aqui. Dá uma verificada aí, porque mexeu com combustível, né? Linha de pressão. Então tá tudo ok, tá sequinho aí, ó. Sem nenhum vazamento. Agora sim a gente pode tampar. E essa parte aqui tá finalizada aí. Beleza? Vamos partir agora lá pra suspensão dele. Bom, galera, já aqui na suspensão do Brava aí do Leandro, tô olhando aqui que ele pediu pra trocar a seguinte coisa aqui, ó. Já tá, deixa eu mostrar pra vocês. Vai trocar aqui, ó, os dois braços axial da caixa, as duas bieletas e as duas bandejas. Ele já tinha comprado essas peças aí. Aí eu tô analisando aqui pra ele, né? Até comentei com ele aí. Até a bandeja dele, pivô, porque a bandeja é fixa com pivô, não troca pivô, né, galera? Tá boa, mas conversando com ele, falou que pode trocar. O bracinho eu até soltei aqui já pra verificar, desse lado aqui. Esse não tem folga, mas ó, pra você ver, já tá bem mole. Quando ele tá assim, é porque já é sinal de começando um desgaste aí. A bieleta também aqui tá com as coifas cortadas, então tá certo de trocar. Aí eu falei, nem falei nada com ele, mas a gente vai dar uma analisada aqui, ó. Tô olhando o amortecedor. A gente olha aqui pra ver se não tá suando óleo. Parece que não, que tá tudo ok. Eu vim no carro, o único barulho que eu notei, né, tá mais pro lado de cá. Aí aqui também eu soltei. Aqui tem folga no axial, ó. Tem uma folga aqui no axial, a gente sente na mão, ó. Tá muito mole também. Mas as bandejas dele tá tudo ok, não tem folga, não tem nada. O amortecedor de cá também não tá vazando óleo, não tá suando óleo nem nada. Então é isso aí, galera. E aqui as bieletas também tá cortada. As coifas dela aqui, ó. Tá vendo? Tá bem cortada aí. E essa aqui, inclusive, ela tá dura, ressecada aí, ela tá fazendo barulho também. Beleza? Então é isso aí que a gente vai trocar.
Aí falei com ele, falei assim, você realmente quer que troque as bandejas? Porque não tem folga, não tem nada. Aí ele falou pra mim, não, pode trocar sim, que aí eu acompanho a partir de agora a manutenção e tal. Então a gente vê aí, né, o cuidado que o cliente tem com o carro. Beleza, galera? Então é isso aí que a gente vai fazer na suspensão. Aí, galera, vamos ver como é que tá o andamento aqui da suspensão do Brava. Já montei aqui ó, as bandejas novas, né? Tá tudo aí montado aqui desse lado. E já coloquei a bieleta, coloquei o braço axial. E aqui, galera, vou mostrar pra vocês, ó, tava aqui que a bieleta tá cortada. A coifa bem ressecada. Tá dos dois lados. Não, desse lado até que não, mas do lado de lá tá. Aqui, ó, o axial, né? E aqui, galera, a bandeja, vocês viram eu falando que parecia que tava tudo ok. Mas na hora que a gente desmonta que aparece, né, galera? Primeiro aqui, ó, o pivô já tá molinho, ó. Não tem folga, mas esse aqui já é o sinal de desgaste. E aqui, ó, a bucha da bandeja aqui já tem... Começou um desgaste ali, já tem uma folguinha. Não sei se dá pra vocês verem aí. De cá, do lado direito aqui, a bandeja tá boa, né? O Leandro pediu pra trocar. Pivô não tem folga, tá duro. E aqui a gente tá com dificuldade um pouco de achar essa coifa aqui, galera, ó, do braço axial da caixa lá, né? Aqui também já pus o braço axial, já coloquei a bieleta ali no lugar. Tá aí a bandeja. A bandeja vem com pivô, né, galera? Como eu falei pra vocês. O que mais aqui? Tá aqui o axial velho, ó, bem folgado. Esse aqui que tá com folga. As bieletas aí, ó, tudo cortada. Então tá aí, galera. Tá quase aí. O que eu vou fazer? Remontar tudo aquele lado. Eu vou ter que ir lá na autopeça ver se eu acho essa coifa aqui pro Leandro. Pra gente finalizar a Brava aí. E levar para fazer o alinhamento, né? Que ele quer que faz o alinhamento antes de entregar o carro para ele. Aí eu levo lá num parceiro nosso aí. Ele faz o alinhamento pra gente. Beleza, galera? Aí, consegui a coifa lá pro cliente. Agora vamos instalar ela aí, né? Para finalizar aqui o Brava aí. Falta só esse detalhe aqui. E colocar a bieleta aqui. Do outro lado lá já tá tudo reinstalado, galera. Para levar esse carro para fazer o alinhamento aí para ele. Beleza, galera? Não tem jeito de eu mostrar pra vocês, lugar apertado. Ficar filmando aí e mostrando pra vocês, beleza? Aí, galera, finalizei a manutenção da suspensão do Brava. Eu não fiz aquele alinhamento caseiro aí, como se diz, né, galera? Olha só pra vocês verem aí como é que tá desalinhado a roda. Não sei se dá pra vocês verem, ela tá aberta aqui assim pra fora. Que essa aqui tá menos um pouquinho em relação à de trás. Não sei se a câmera pega aí, ó. Então eu vou levar ele lá para fazer o alinhamento. É pertinho aqui, não vai ter nenhum problema de andar. Aí pra você ver o volante, para vocês verem, o volante tá certinho. Então é isso aí. Manutenção feita aí na Brava. Eu vou levar lá para alinhar. Eu vou mostrar para vocês como, não sei se vai conseguir pegar, como que ela fica ruim para guiar quando o carro tá completamente desalinhado desse jeito aí. Aí, galera, eu vou sair aqui da oficina já. Mas um detalhe aí, né, galera? Tá funcionando aí o sensor de nível. Tá marcando combustível aí. Então vamos lá levar esse carro para alinhar. Vocês vão ver aqui como que fica ruim para dirigir ele. O carro desalinhado é terrível, né, galera? Mas é pertinho aqui. Hoje tá um dia chuvoso. Aí ele fica instável. O volante fica bobo. Fica bobo. Aí vai ficar ruim pra dirigir. Não sei se não dá pra passar essa sensação aí pra vocês, né? Eu acho que não. Mas beleza, galera. Se eu chegar lá no alinhamento, vou alinhar. Assim que eu voltar aí, a gente finaliza o vídeo. Eu mostro pra vocês depois que alinhar.
Aí agora sim, alinhamento feito, conferiu tudo lá, vocês fiz umas imagens aí meia, vamos dizer, escondidas aí, né, galera? Porque tem gente que não gosta que filma no comércio, então eu nem falei nada com ele lá, se podia fazer vídeo ou não. Aí só dei uma filmada rapidinho aí, vocês viram o carro tava na rampa. E eu tô passando aqui nessa rua de Broquete aqui, né, pra ver o barulho, se acabou o barulho da suspensão do carro do Leandro. Tá perfeito, ó, não tô escutando nada. O sensor de nível continua funcionando. E alinhamento, e conferiu cambagem, conferiu tudo lá, tá tudo ok agora. Tá pronto aí pra outra, como se diz aí, né, galera? Então vou chegando na oficina ali, pra gente finalizar o DDM de hoje aí, na Brava aí do meu cliente aí. Beleza, galera? Aí, galera, de volta à oficina. Agora sim, né, como vocês viram aí, alinhou, né? Eu não, o alinhador lá, bem alinhadinho as rodas. Tudo certinho aí. Conferiu o cambagem, tá tudo ok. Tá aí finalizada a Brava aí do Leandro. Queria mostrar aqui, galera, pra vocês. Quem lembra aí do Polo, né? Ontem eu perguntei pro Juninho se o Polo dele tinha resolvido aquele barulho. Trocou os coxinhos do amortecedor lá, né? Deixa eu mostrar aqui pra vocês, aproveitar o gancho aí, ó. Deixa eu ver se pega aqui. Aí eu perguntei pra ele, vamos ver se a câmera foca. Se ela focar seria melhor, né? Aí eu perguntei pra ele, boa tarde, João. Foi ontem 2 horas. Parou o barulho do Polo, ele falou boa tarde, eliminou o problema. Então é isso aí, galera, vocês viram aí que resolveu completamente o problema aí do Polo. Tem um outro cliente também, que também chama Leandro, eu fiz o mesmo serviço aí, não lembro que dia que foi, ele viu o vídeo e pediu pra fazer. Mas para ficar 100% lá, tem que trocar o batente do amortecedor, tirar aquele rec da suspensão. Beleza, galera? Galera, hoje tá corrido, não consegui nem ler os comentários de vocês lá de ontem. Eu sei que tem uns comentários bons lá, eu nem entrei lá. E eu vou deixar pra, vamos ver, qualquer coisa eu faço um vídeo amanhã só de comentários pra vocês aí, beleza? Então vou finalizar o vídeo aqui, quem gostou aí deixa aquele like. Quem não é inscrito se inscreve aí no canal, beleza? E até o próximo vídeo aí, valeu!